Olá, salve torcida do Furacão! Bem-vindo ao canal, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para não perder nenhuma notícia. A torcida do Atlético protestou contra o técnico Alberto Valentim durante o jogo com o Londrina, pela volta das quartas de final do Campeonato Paranaense. Na Arena da Baixada, o Furacão se classificou para a semifinal ao vencer nos pênaltis por 4 a 2. Com o fim do tempo normal, em triunfo por 2 a 1 para o Furacão, gritos fortes de fora, Valentim, ecoaram pelo estádio. O treinador disse que não costuma citar álibi, mas justificou que tem apenas parte do elenco principal à disposição. O planejamento atleticano era fazer amistosos, mas mudou por falta de agenda de adversários e passou a escalar a equipe em jogos em Curitiba. Eu amo o clube e a torcida. Vou dar minha vida para melhorar. Minha profissão é dura, porque muitas vezes o treinador vira o alvo. O que achou do técnico Alberto Valentim? Comenta, deixa um like e se inscreva no canal. Até o próximo vídeo.